Festa do Pijama com Creators. Os creators do programa PKXD são entusiastas de festas do pijama. Videogame, cineminha com pipoca, docinhos, refrigerante, muita música e dança com amigos e amigas. Para animar uma grande noite cheia de diversão no universo PKXD, Luluca, Peter Toys, Valentina, Branco Ala e Gato Galáctico estão organizando uma super festa, com direito a pijamas e travesseiros incríveis. Esses pijamas e travesseiros foram feitos com muito carinho pela nossa designer de roupas favorita, a estilista misteriosa. Ela ouviu falar do amor que esses creators têm por dar festinhas em casa para fazer bagunça a noite toda e não perdeu tempo. Aqui temos o pijama da Luluca e da Valentina. O da Luluca tem estrelinhas e um travesseiro super fofo de panda com óculos. A roupa também é inspirada em panda. Já o da Valentina é inspirado em unicórnio, com tons pastéis na roupinha dela. O pacote do Brown Koala é inspirado em koala. E olha só o travesseirinho, que fofo! Aqui temos a roupinha do Gato Galáctico, que é inspirado em gato. E o travesseiro dele tem o desenho dele. Já aqui temos o pacote do Peter Toys. No sapato tem duas mini coroas, no travesseiro tem uma logo de coroa desenhada e na roupinha temos uma coroa também. Fiquem ligadinhos que os pacotes chegarão em breve. Um grande beijo, tchau!